Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou trazer vocês para estar me acompanhando em mais um dia aqui da minha rotina. E agora é pela manhã e eu já estou indo ali na cidade, gente, que eu vou comprar algumas coisinhas, né, para o enxoval de Caleb. Vai ser poucas coisas mesmo. Quero comprar apenas alguns macacões, num P e num M, né, que tá faltando. Eu não vou comprar muitas roupas, gente, porque eu acho assim desnecessário, acaba perdendo muito rápido. Então eu prefiro estar comprando assim aos poucos, conforme for vendo a necessidade dele, né? Mas sempre temos que ter, né, algumas roupinhas. Então vou estar indo na cidade para eu ver se eu encontro, né? Vou ver como tá os preços lá. Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu tô comprando a maioria das coisas de Caleb na Shopee. Já tem até um vídeo aqui eu mostrando o enxoval dele, algumas coisas, né? Vou até deixar linkado aqui nos cards, caso você se interesse. E eu vou trazer vocês junto comigo, vou levar vocês, né, para estar me acompanhando aí nesse dia. Espero muito que vocês gostem. Já vai deixando o seu like no início para não esquecer no final. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E bora lá dar início a mais um vídeo aqui no nosso canal. What happened? Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Aí acho que eu vou levar este daqui. Mas quando eu chegar em casa eu mostro melhor pra vocês. Segura aí, amor. E este daqui. E aqui tem os mijãozinhos e aí os bode que eu peguei. Vai ser só isso mesmo aqui. Tu gostou desse? Docinho, né, amor? Quer levar daí? Estamos nessa loja aqui agora, gente, pra roupa pra Iago. Dá uma olhadinha agora nas roupas pra Iago, né? Já comprei pra Caleb. Agora falta pra Iago. E eu já tô cansada, gente. Aqui eu quero roupa bem simples. Bom dia! Tudo? Tu não gosta de camiseta, né, Iago?
E short? Ele usa que tamanho, amor? 8, eu acho que é 8, viu? É, ele tem 8, né? Segura, amor. Eu quero 5. Tá bom. Gostou, amor? Segura aqui. Tu gostou? De alguma? Hã? Da azul? Não gostou da verde, não? Não? E essa verde? E essa aqui, bem. Gostou? Eu não vou levar muito hoje não, porque só tem assim, né? Segura aí, amor. E os shorts? Aí o shorts vou ter assim também. O shorts quer 8 também? Uhum. Ah, só tem jeans. Só tem jeans. Não tá bem, não? Os vidrinhos. Tá de quanto? Esse vidrinho tá de 60. Esse aqui tá de 40. Tem mais pra aqui também, ó. Mais simples pra usar no dia a dia também. Ah, esse. É, mas esse aqui eu já tenho. Tem que ter aqui. Peguei aqui, gente, uns looks pra Iago experimentar. Aí tem esse short aqui. Tem mais esse aqui, né? Aí vai testar. Usar, né? Pra ver se ele vai gostar de algum ou se vai dar. Deixa eu ver. Ó, gente, o preto ficou assim. Arriba aí, amor. Camisa um pouco mais. Pra menina ver. Tu gostou desse? Bora vestir o outro azul. Aí, gente, primeiro look de água. Olha só, ficou lindo, hein, amor? A camisa tá um pouquinho simples, gente, mas aqui não tá tendo mais arrumada. Mas ficou bonita. Foi, água. Do outro lado. Mudou. Já estamos aqui, gente, numa loja de utilidades que Iago quer o quê? Uma pistolinha de água. Olha pra cá. Tu sempre quer alguma coisa, né? Tu quer qual? É dessa daí? E essa aqui? Ah, não. Essa loja aqui, gente, tem muitas coisas bonitas. Eu sempre gravo aqui pra vocês. Olha só os vasos de vidro. Tem um tapete também. Foi até utilidades, né? O nome da loja. Eu tô querendo trocar, gente, esse por suporte aqui de detergente de casa. Eu já enjoei do meu. Olha que bonito esse transparente, tipo rosé, né? Isso aqui, gente, que eu acho lindo, mas é tão caro. Olha só que coisas lindas. Ó, esse aqui no tom de azul, R$14. É bowl, né, que chama? Mas é bem bonito. Olha o tamanho da xícara, que gracinha. Um rosa. Pequenininha, R$17,90. Olha aqui as travessas, que linda é essa. Na coamba. Eu acho que é assim, né, que chama. Sou apaixonada, gente, mas é caro. Tá R$39 essas daqui, ó. Tem nessa cor, oi amor, e no rosa. Ó, gente, o valor dos baldes, R$25. Caro, né? E as bacias aqui, deixa eu ver se tem de menino. As bacias tá de R$40. Maria, tão ruim pra tirar, gente. Espera aí, vou ver se eu consigo tirar aqui. Peguei aqui, gente, a bacia. Pensa nas bacias, cara. Meu Deus. Peguei a bacia e o balde. Aí o balde assim. E a bacia assim também, ó. A bacia tá de R$39,90. E o balde de R$25,90. Peguei, gente, aqui em casa. Já faz até um tempinho. Já almocei, descansei. E só agora que eu sentei aqui pra estar mostrando pra vocês qual foram as comprinhas que eu fiz, né, pro enxoval de Caleb. Não foi muitas coisas, como eu comentei no início do vídeo, mas foram as coisas, assim, que eu realmente estava precisando. Vou mostrar pra vocês. Tá tudo aqui, ó, nesta bacia. Olha só. Mas não é muita coisa, não, gente. Eu vou começar mostrando pra vocês, gente, os bores. Quem acompanhou aí o vídeo do enxoval de Caleb, viu que eu só tinha comprado body de manga longa, né? Por conta que ele vai nascer no frio, mas mesmo assim eu decidi comprar uns de manga curta também, né? Porque o inverno aqui
Não é aquele inverno muito frio. Tem dias que faz calor e tem dias, né, que faz frio. Então, eu preferi ter de manga curta também. Aí, eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu trouxe. Eu vou mostrar aqui, gente, bem rapidinho nesse vídeo. Porque em outro vlog aí, né, eu mostro. Quando eu for mostrar o enxoval completo, eu mostro novamente. Aí, tem aqui, gente, de P e M, tá bom? Eu não tô fazendo enxoval de Caleb no G. Porque quando tá, assim, usando G, eu já prefiro vestir roupinha mesmo de hominho, sabe? Short, camisa. Eu não gosto muito do macacão. Então, eu vou mostrar pra vocês o P e M. Aí, eu peguei esse aqui. E as estampas, gente, são bem bonitinhas. Aí, esse aqui é no P. Olha só, que coisinha linda. Tem esses ursinhos, estrelinha e lua. Aí, um foi esse. Tem esse outro aqui também, com o príncipe, com as coroas, tá vendo? Bem bonitinho. Este aqui também, olha só que gracinha, gente. Vocês viram no outro vídeo que era tudo azul, né? Os bores de Caleb. Então, eu dei preferência agora em cores claras, né? Apesar que esse aqui veio, mas é só um, né? Então, tá tudo certo. Aí, tem esse aqui, ó, bolsinho e nuvens. Bem bonitinho também. Eu peguei esse aqui, gente, mas quando chegou aqui em casa, eu tô achando que é de menina esse aqui. O que vocês acham? Eu acho que tem o nome princesa, olha só. A moça lá que me deu, né? E eu nem prestei atenção. Mas eu vou usar assim mesmo, gente. Eu acho que dá pra usar, né? Deixa aí nos comentários, olha só. É uma estampa bem bonitinha, né? Mas tá parecendo que é de menina. Aí tem esses aqui também. Esse aqui, né? De elefante e leão. Este aqui num tom de verde, nessa estampa. Esse aqui, gente, eu achei uma gracinha, ó. Todo branquinho, com o nome Carlos, né? Olha só, bem bonitinho. E o pano desse é bem macio. Tem de vários tecidos aqui, gente. Mas esse aqui é o melhorzinho, ó. E foi o mesmo valor. Só que não tinha, né, mais nessa marca lá. E esse aqui foi a água que escolheu, olha só. Bem bonitinho também, né? Então, gente, foram, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bores, né, de manga curta. E eu, gente, não pretendo comprar mais, não. Como eu falei pra vocês, eu não gosto de estar comprando muita roupa, porque perde muito rápido. Às vezes a gente não dá nem tempo usar, o menino já tá perdendo as roupas. Então, eu acho desnecessário ter aquele monte de roupas. Conforme for perdendo, eu vou comprando. Aí, comprei também mijãozinho, que é essas calças. Não comprei muita porque Caleb já tem. Eu acho que Caleb já tem muita, sabe? Aí, não quis comprar mais. É, assim, uma quantidade maior. Aí, peguei esse aqui no cinza. É, vira pé. Tem esse aqui branquinho também. Um pano bem macinho, gente, esse. Esse aqui já é M. Não, esse aqui é P. Olha só que P grande, tá vendo? Aí tem esses daqui também, esse aqui vem com um desenho na bundinha, tá vendo? Bem lindinho, esse aqui é, acho que é P, num azulzinho. E tem esse aqui também, ó. Eu não peguei mais assim, gente, com esses desenhos, porque não tinha lá, né? Então, eu trouxe só esses mesmo. Aí foram 4 mijãozinhos, como eu falei, não quis trazer mais. Aí, também peguei lá os macacões. Eu não gravei muito pra vocês, gente, porque atrasa demais quando a gente grava, né? Eu tava assim com pressa, tá uma quentura por aqui, gente, um calor. Imagina aí no centro, né, na cidade. Aí, eu quis comprar bem rapidinho mesmo, aí nem gravei muita coisa pra vocês. Mas eu peguei esse macacão aqui. Esse daqui, gente, foi R$20 à vista. Né, era 25, ficou por 20. Achei bem baratinho, né? Até que fim achei alguma coisa barata aqui. Pra tá usando dentro de casa mesmo, ele é mais fininho. Mas eu achei uma gracinha também. Esse aqui é no tamanho RN. Só que a forma, a menina disse lá, que é um P, tá vendo? É muito grandinho ele, ó. Olha só, achei bem grandinho. Então, ele tá no tamanho P. E o tecido, assim, é bem macio, só não é grosso, tá vendo? Mas é bem macinho. Pra aqueles dias que tiver só fresquinho, né? Dá pra usar.
Aí tem esse no azul. Tem esse aqui no verde também. Eu vou tirar aqui do saco porque fica melhor pra vocês verem. E a moça falou, gente, que essa marca é dessa marca aqui, ó, Zaquitos. Eu acho que é essa que fala. Todas as roupas dele vêm com a etiqueta de RN. Ela falou que uma moça comprou lá de 3 anos com a etiqueta de RN. Olha só, que loucura, né? Aí tem esse aqui também, no verdinho, bem bonito. O marido achou grande, gente. Esse aqui, ele achou até assim, razoável. Agora os outros que eu comprei, ele disse que achou muito grande, né? Vai acabar demorando pra usar. Só que como eu tenho muito body RN, mas como eu tenho muito macacão RN, então eu preferi comprar maiorzinho mesmo, porque senão acaba perdendo e a gente nem usa, né? Aí o outro verdinho tá aqui. Esses aqui foram 20 reais, né? Como eu falei pra vocês. Aí tem esse aqui, gente, que eu achei uma coisinha linda. Deixa eu tirar aqui do saco. Olha só que coisinha fofa esse. Deixa eu tirar aqui. Esse aqui, gente, foi um pouquinho mais caro. Se eu não me engano, foi 65, né? Tava de 65, mas acho que saiu por 60. Mas olha só que gracinha esse. Aí foi esse aqui que o marido achou grande. Mas eu não achei não, gente. Olha só, vocês acharam? É, demora um pouquinho mais pra usar, né? Mas como tem os outros pequenininho, então é bom que não perde tudo rápido. Parece uma camisa, né? Esse aqui. Um pano bem macinho. Aí abre aqui. Deixa eu abrir. Aí, tá vendo? Tem tipo a camisa, né? E aqui vem um macacão por dentro. Achei uma gracinha. Esse foi um pouquinho mais caro, né? Mas também é mais arrumadinho. Olha só. Gostei bastante desse. Esse aqui é vermelho. Eu não tinha nada pra Caleb vermelho. Eu não gosto muito não, sabe? Só pra não ficar tudo azul e verde, eu decidi trazer. Deixa eu tirar aqui. Aqui. Esse aqui foi 40 reais. Era 45, ficou por 40. Mas eu achei bem bonitinho também. O marido disse que é grande. Vai demorar pra usar. Mas, né? Não perde, né, gente? Não vai perder. Olha só. Achei bem bonito também. Né? Ele não tinha nada vermelho. Então, vai ficar bonito, né? Olha só. Achei bem bonitinho também. É no estilo daquele outro. Tem tipo uma camisa aqui. E por dentro é um macacão. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Mas eu achei uma gracinha, gente. Todos os macacõezinhos eu achei bem bonitinho. Essas compras, gente, foi numa loja, né? Esses bores e esses macacões foi numa loja. E esses macacões aqui, juntamente com os bores e o mijão, deu 310, tá bom? Tudo isso, vou falar o preço pra vocês, né? Quanto eu paguei. Então, foi 310 nessa loja. Aí, eu tava passando por outra lá, que eu nem ia comprar mais. E vi esse macacão, gente, de longe. Eu achei tão fofinho. Uma gracinha. Aí, eu não resisti. Esse aqui é menorzinho, tá vendo? Vai usar logo. Olha só, que coisinha fofa, gente. Eu gostei bastante. Tem esse coelhinho aqui na frente. Ele é P, mas é um P bem pequenininho, tá vendo? Vai usar bem rapidinho. Todo listradinho aqui atrás. Achei uma gracinha. E tava na promoção esse, gente, de 45 por 35 reais. Aí eu achei, né, que até compensou. Aí acabei trazendo. Olha que gracinha. Aí, esse aqui foi 35, né? Só eu peguei esse na loja. E pra Caleb agora, gente, eu comprei a bacia e o balde. Por quê? Comprei só a bacia e o balde mesmo. Não comprei aquele kit completo, não. Porque Iago teve e eu achei, assim, desnecessário. E eu comprei mesmo só pra estar lavando as roupinhas dele. Porque eu não vou lavar na máquina. Como é só pra tirar, né? As bactérias, as sujeirinhas assim, da roupa. Então, vou estar lavando na mão. Aí eu comprei essa bacia aqui, mostrei lá na loja pra vocês, né? Bem carinha, gente. R$40, R$39,90 essa bacia. E ela nem é muito grande, ó. É rasa, tá vendo? As coisas estão tudo muito caras e não dava pra comprar uma bacia pela internet, né?
Eu quis comprar aqui na minha cidade mesmo, então eu paguei R$39,90 nela. E o balde também foi R$25,90. De carros também, ó, no mesmo estilo da bacia. Mas eu queria, gente, uma mais simples ainda que essa, só que eu não achei. Então eu tive que trazer essa aqui mesmo. Eu queria toda transparente, porque só mesmo para lavar as roupinhas dele, né, deixar de molho quando precisar. Aí eu comprei. Então essas foram as comprinhas. Aí aqui nessa loja, gente, eu paguei R$79, se eu não me engano. R$70 à vista, porque teve também, que não tem nada a ver com o Caleb, esse caderninho aqui que eu peguei pra estar fazendo meu devocional, né? Que esse ano eu não tinha comprado o caderninho ainda do devocional. Então eu peguei isso aqui. Olha só que gracinha. Bem bonitinho. E essas, gente, foram as comprinhas, né, do enxoval de Caleb. Como eu falei pra vocês, não foi muita coisa. Só realmente o que tava precisando, o que tava faltando. Aí tá chegando algumas coisas pela internet, né? Que eu tô comprando na Shopee. E eu vou fazer mais algumas comprinhas hoje à noite. Aí quando chegar essas coisas, claro que eu compartilho com vocês, né? Vou fazer igual o outro vídeo que eu deixei aqui no canal, né? Que vocês estão gostando muito de eu ter compartilhado, né, o enxoval dele. Aí quando chegar mais coisas, eu compartilho também. Aí eu mostrei lá também outra loja que eu entrei pra comprar uma roupinha pra Iago. É assim, né? É comprando com um filho, aí o outro precisa também. Agora é assim, né, gente? Aí eu peguei esse short. Ó, bem bonita essa bermuda, né? Preta. Eu ia pegar duas, gente, só que não tinha que desse nele. Só teve essa aqui mesmo que deu. Então eu trouxe essa aqui mesmo. Aí eu paguei R$60 nessa bermuda aqui. E camisa, gente, não tinha lá camisa de manga assim bonita, sabe? Só tinha dessas aqui bem simples. Aí eu trouxe mesmo só pra ele vestir assim no dia a dia, quando for na cidade mesmo, né? Aí peguei essa aqui no tom de azul, mas ele ficou bem bonitinho. Eu gravei lá pra vocês, né, no provador, ele ficou bem bonitinho. E a outra aqui, verde, igualzinha, né, azul. Só foi mesmo pra ele não ficar sem comprar, mas quando chegar mais, eu vou estar comprando, né? Foi R$25 a camisa e o short R$60. É. Mas como foi à vista, ficou por R$100 tudo isso aqui. Eu tô esquecendo os preços. Então foram essas, gente, as comprinhas, né, de hoje, as comprinhas do enxoval de Caleb. Mostrei pra vocês o valor, né, quanto eu paguei. E agora, gente, é só comprar as outras coisas que tá faltando, né, ajeitar o quarto ali. Porque eu confesso pra vocês que eu já estou ficando ansiosa, né? Quero ver tudo prontinho. Mas vamos conseguir, né? Em nome de Jesus. Eu tava esquecendo, gente, de mostrar essa daqui, né? Como sempre. Iago e seus carrinhos. Aí ele pegou esse aqui. Foi R$39 esse carrinho, gente. Ele ia comprar lá a pistolinha de água e desistiu e comprou esse carrinho. Aí já tava aqui brincando o tempo todo. Aí eu mostrar pra vocês, né, que eu até gravei lá na loja. Foi na mesma loja que eu mostrei pra vocês, comprando a bacia e o balde. Então, esse foi a comprinha dele também. Já estou, gente, com o cabelo amarrado aqui, porque tá impossível ficar o cabelo solto aqui. O calor tá, assim, insuportável. Calor, sabe, agoniado. E eu acho que quando a gente tá grávida, parece que o calor aumenta mais ainda, não sei. Mas eu já vim, gente, só mesmo pra finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí. Levei vocês um pouquinho aí na cidade, né? Comprando o enxoval de Caleb, né? As roupinhas que tava faltando, que eu tava precisando. Compartilhei com vocês, compartilhei os valores também. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal. Um super beijo pra vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!